Olá, eu me chamo Cláudia Sônia. Eu entrei no grupo Vem Viver por meados, de 92, 93, por aí. Eu, tava, eu tinha, fazia parte de outros grupos de, de teatro, que era aqui no Gama, mas aí eu estava procurando um grupo na minha cidade. E eu encontrei esses jovens, um grupo de jovens que eram adolescentes e tinham a mesma paixão, que era a paixão pelo teatro, pelas artes. Eu logo me encontrei, né? Já fui logo entrando e me jogando de cabeça... E assim, é, as pessoas, as amizades que eu fiz nesse grupo ainda hoje prevalecem e eu acho, assim, eu acho, não, tenho certeza que fazem parte da minha família. Eu ainda me considero um membro do grupo. E esses anos todos, os anos foram passando, eu tive que me ausentar, a vida vai tomando outros rumos, mas eu sempre fiquei acompanhando eles pelas redes sociais e a cada, cada vez, a cada ano, cada, cada vez eles só foram é, crescendo. Me orgulho muito de ter feito parte, de fazer parte ainda, né? Que eu acho que ainda faço parte, assim, né? lá longe, mas eu faço. de Desse grupo, Cia Vem Viver. É, é, Cia Vem Viver faz parte das minhas raízes, a minha base, minha base cultural faz é a, a Cia Vem Viver. E eu me orgulho cada vez mais. 30 anos já, nossa, tô ficando velha, estamos velhos, mas graças a Deus ainda a gente está velho, mas a gente tá é, amando a cultura ainda, as artes. Juarez é, é exemplo para qualquer pessoa. Nossa, admiro muito, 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 muito. Tanto os outros membros também, todos. Genivaldo, Antônio, todo mundo que fez parte do Grupo Marcos. Eu não posso nem citar aqui todas as pessoas, né? Porque eu vou esquecer, eu acabar esquecendo alguém aí vai dar chato. Mas 30 anos, realmente merece parabéns, parabéns. E cresceu, cresceu, multiplicou, faz um trabalho muito lindo com a comunidade. Gente, eu realmente faço assim sou muito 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 orgulhosa muito feliz de ter feito parte e de me considerar que faço parte ainda <laughs> desse grupo parabéns Yara... VBV, parabéns parabéns